Quer aprender a ganhar dinheiro em dólar sem precisar aparecer? Veja o link na descrição. Eu tenho um baixo Dan Electro Longhorn 1965. Era de John Entwistle, do The Who. É sério? John Entwistle foi votado como um dos baixistas do milênio junto com seus contemporâneos. Eu gostaria de receber 50 mil pelo baixo. Eu vou te falar, é um ótimo instrumento. Enquanto os outros moleques ouviam Led Zeppelin, eu tava ouvindo The Who. Eles são parte da invasão inglesa, né? O certo é invasão britânica. Tá, tanto faz, invasão britânica. Os Beatles, Rolling Stones, The Who e ninguém nunca acerta o quarto. David Bowie? The Kinks. Uma das razões para o The Who se tornar tão forte foi porque John Entwistle era um dos melhores baixistas do planeta. Ele foi um dos primeiros caras a experimentar o retorno. Ele era um verdadeiro astro do rock. Está em ótimo estado. Sabe se ele gravou alguma coisa com isso? Tem citações em livros dizendo que ele tentou gravar My Generation com esse baixo, mas as cordas ficavam arrebentando, então ele teve que usar um baixo Fender Jazz para terminar a gravação. Então... O resto é conversa. E o que é essa etiqueta da Sotheby's? Foi onde Sim, você conseguiu? No leilão da Sotheby's. Tá legal. Em uma venda na propriedade de John em 13 de maio de 2003. Ele está listado no catálogo da Sotheby's. Beleza, é bem legal, cara. Quanto quer nele? 50 mil. Dólares americanos? Uhum. Isso. É muito importante que o John tenha usado ele numa música de um álbum ou no palco. Esse era um dos baixos do John Entwistle. Nossa, isso é muito legal. E sei que você conhece instrumentos da Dan Electron. Guitarras? E eu nunca vi nenhum baixo. Tá bom, olha só, Dan Electron é uma nota 4 numa escala de 1 a 10 para instrumentos de turnê. Mas esse daqui tinha um som legal e vários caras compravam e usavam esses baixos por causa disso. E ele disse que o John tocou ele no estúdio. Uhum. E eu tava olhando aqui, vendo o acabamento, e parece que ele nunca foi tocado. É que dificilmente você encontra desgaste nos instrumentos do John, porque ele segurava com as mãos assim. Sabe, ele não era um músico que ficava batendo os braços no baixo assim. Entendi. Bom, vamos ligar pra ver se o som tá funcionando bem. Pega um ampli. É, legal. O som tá bem legal. E a grande pergunta. Quanto acha que vale agora? Não tem registro de ter sido usado numa música famosa. E ele tá pedindo 50 mil. Olha só, se você encontrasse um desses, em condições impecáveis, seria um baixo de 2 mil dólares. Agora, por ter pertencido ao John Entwistle, ele deve valer entre 10 e 15 mil. Eu acho que esse seria o preço real desse baixo. Esse é um dos originais. Ele é o que é, e não é um baixo que o John usou pra tocar My Generation na gravação. Esse daqui é um dos baixos secundários dele. Legal. Você cuida? Até mais. Quando você falou que queria 50 mil, eu fiquei em dúvida, mas era do The Who, e eu tava pensando que tinha algo de especial. Eu dou 10 mil por ele, e esse é o valor máximo. É o baixista do milênio. Mas o lance é que deve ter uns 100 desses por aí. Olha só, 10 mil é o preço e é o que o baixo vale. Bom, como sou muito fã do The Who, acho que vou ter que guardá-lo. Mas se eu decidir vendê-lo, falo com você. Legal. Se mudar de ideia, me liga. Tá bom. Como ele é um baixista muito famoso, o mínimo que eu pegaria seria 30 mil. Minha esposa disse que vai voltar para o Texas se eu pegar menos do que isso.